O pulso acelera. O combustível corre pelas veias. Quando a corrida começa, carro e homem são um só. Just like old times. Vin Diesel e Paul Walker in. Probably the same thing that's keeping me from telling them why you're really here. Velozes e Furiosos 4. Na terça, dia 8, às 10 da noite, no estúdio Universal.